Olá pessoal, tudo beleza? Então, estamos aqui para mais uma aula de biologia, continuando esse terceiro bimestre, onde a gente vai começar a abordar o sistema excretor. Sistema excretor a gente havia começado a falar. É um conjunto de órgãos com função de depuração, ou seja, com função de filtragem dessas toxinas, dessas impurezas que podem estar no nosso corpo. A todo dia, a gente elimina litros de impureza. Essas impurezas, elas podem ser tanto naturais, provenientes do nosso metabolismo normal de destruição de hemácias, destruição de células, ácidos nucleicos, DNA, enfim, compostos que contenham nitrogênio, né? Tudo isso vai ser eliminado de nós, assim como uma série de outras toxinas, elementos que a gente ou se alimentou e aquilo acabou participando do nosso metabolismo de alguma forma, ou até mesmo substâncias em excesso, como o excesso de vitaminas, que a gente vai eliminar na urina, álcool, se você bebeu, ingeriu bebida alcoólica, remédios, né? E até mesmo drogas. Essa série de estruturas, série de substâncias que a gente acaba consumindo no nosso dia a dia, elas vão participar do nosso metabolismo e acabam por ser eliminados, né? Vão sendo excretados pelo nosso sistema excretor. Algumas são eliminadas rapidamente do nosso corpo, outras vão sendo eliminadas aos poucos. Tem algumas substâncias que elas vão durar aí uma semana, até 15 dias no nosso organismo, até ser filtrada completamente, até ser eliminada toda ela, né, da nossa corrente sanguínea. É aí que a gente se baseia para fazer os exames de controle de dopagem. Muitos hormônios, substâncias estranhas, fármacos, remédios que podem ajudar no metabolismo de um atleta, né, são presentes na urina ao longo de muito tempo, ao longo de uma semana, um mês, e aí você consegue analisar se essa pessoa está ou não em doping, né? O doping a nível olímpico, a nível atlético, ele é um problema muito sério, mas a gente não consegue mascarar por completo essas substâncias, e a cada dia os testes são melhores, de maneira que a gente consegue, até mesmo depois que uma pessoa ganhou uma medalha hoje, após 10 anos, vamos lá, se eu tiver uma nova tecnologia, daqui 10 anos eu vou também submeter aquela mesma urina que está congelada de hoje, né, para conseguir observar se ela tinha algum ganho esportivo. Se for verificado que tinha, mesmo depois de 10 anos, né, o comitê olímpico ele vai tirar essa medalha da pessoa. Isso já aconteceu, né? Essas amostras de sangue e de urina elas ficam armazenadas, congeladas por anos, e se daqui a pouco a gente descobrir um novo tipo de sistema sorológico, de avaliação de medicamentos e tudo mais, a gente vai e submete essa urina, esse sangue a esse controle, que é um controle rígido, né? E a gente pode ter que estar tomando uma decisão aí de até tirar uma medalha de um atleta, né? O Lance Armstrong, que é um dos maiores ciclistas que a gente teve no mundo, né? O Lance Armstrong, ele ganhou acho que 7 vezes a Volta da França, que é o maior evento ciclista do mundo, né? E todas essas conquistas foram tiradas dele, tá? Após alguns anos, né, que eu não me lembro ao certo, entre 5 e 10 anos, depois de ele ter ganho todas essas medalhas que ganhou nos anos 2000, ele foi retirado, né, todos esses prêmios dele, porque aquela amostra que ele colheu naquela época foi verificada que tinha presença de substâncias dopantes. Tá? Então é só para a gente observar e a gente contextualizar esse nosso sistema excretor. Então hoje a gente vai falar um pouquinho sobre os órgãos, a anatomia, nem a funcionalidade desse sistema excretor. Então eu coloquei ali uma primeira definição, que para a excreção, para o sistema excretor, a gente vai ter um conjunto de órgãos com função de converter metabólitos,
Né? Essa conversão de metabólitos é, por exemplo, o que o fígado faz. O fígado vai ter que coletar amônia, ácido úrico, aminoácidos, restos de DNA, restos de ATP, substâncias com nitrogênio, e a partir disso vai converter em ureia, porque a ureia vai ser o principal componente do excreta da urina dos mamíferos. E agora a gente está falando do sistema excretor humano, que é um mamífero. Então agora a gente vai entender isso de fato, né? Então essa etapa de conversão de metabólitos, ela é do fígado. Filtrar e reabsorver, né? Filtração e reabsorção, quem vai fazer é o rim. Os rins vão trabalhar nessa filtração, correto? Acumular e eliminar a urina. E aí a gente está deixando claro quem? Bexiga urinária. Alguns animais não têm bexiga urinária, mas os mamíferos têm. Então a gente vai abordar aqui o papel desse órgão muscular, que vai acumular cerca de 400 ml de urina aproximadamente. Tá bom? Então, essa é a definição. Conjunto de órgãos com função de converter metabólitos, filtrar, reabsorver e acumular e eliminar a urina. Né? Eu vou depois deixar claro essa etapa de reabsorção, porque a gente primeiro filtra e depois reaproveita alguns elementos daquele filtrado. Isso a gente vai ver melhor depois, quando observarmos o néfron, que está aqui atrás, tá? Sinalizei ali a composição da urina. A composição da urina humana, ela é água e ureia em maiores quantidades, né? Sais minerais em pequena quantidade. E aí a gente vai colocar ali outras substâncias tóxicas. Aqui nesse ponto é que vão entrar o álcool que a pessoa bebeu, o remédio que a pessoa ingeriu, o excesso de vitaminas que ela consumiu, alguma outra toxina que está no corpo dela, que foi produzida por uma bactéria, um vírus, de maneira que ela estava doente. Veja que você já deve ter reparado aí que quando você está doente ou está tomando uma carga de remédio, a tua urina, ela fica muito mais laranja, né? Ela fica uma urina muito mais rica em soluto do que em água, né? Porque o rim está compensando, está eliminando essas substâncias que você está colocando para dentro. São substâncias tanto medicamentosas quanto produzidas por bactérias e vírus que, no caso, estão te atacando aí. Você pode lembrar disso. Está tomando antibiótico, a urina vem bem amarelada, né? Ela vem rica nas substâncias daquele antibiótico, assim como nas substâncias daqueles antígenos que estavam te contaminando, tá? Que vão morrendo e vão sendo depurados, eliminados da urina. Então a gente fica aqui com esses dois itens em menor quantidade: sais minerais e substâncias tóxicas, tá? É aqui que a gente vai encontrar se um atleta, se determinada pessoa ingeriu ou não um determinado medicamento. Agora, uma observação: não pode ter, em hipótese alguma, células, ou seja, não pode ter sangue, hemácia, leucócito, glóbulos brancos, não pode ter participação de células na urina. Quando você tem essas células sanguíneas, você está passando por algum problema infeccioso e a gente vai ter que avaliar, tá? Por isso, importantíssimo o exame de urina. O exame de urina, assim como o exame parasitológico de fezes, ele deve ser feito pelo menos uma vez ao ano. A gente não pode achar que só o exame de sangue atende as nossas necessidades, porque não atende. Às vezes a pessoa está com uma infecção, ó, há muito tempo, urinária, e ela conseguiria ver isso num exame simples de urina, tá? Assim como, às vezes, ela pode estar com um parasita intestinal há anos e ela observaria isso num exame de fezes, onde você vai ver a presença dos ovos daquele verme. Se, no caso, você tivesse feito apenas exame de sangue, você não conseguiria fechar esse diagnóstico, tá bom? Então vamos passar aqui para o outro lado. Já viu que aqui você vai ter que caprichar aí no desenho, né? Observe. Primeiramente, coloquei aquela participação do fígado. A gente acaba esquecendo o fígado, mas o fígado é um órgão detoxificante. Então ele vai fazer a conversão da amônia, que é tóxica, que é prejudicial, que não pode ser armazenada, né?
em ureia. Maior quantidade de ureia, mas como eu te disse, pode vir a ser produzido um pouquinho de ácido úrico também. Né? Essa conversão ela é básica. Os hepatócitos, as células do fígado, vão pegar amônia, unir com gás carbônico, então duas moléculas de amônia mais uma de gás carbônico, a gente vai ter a formação de ureia, né, que é o H2NCONH2, e água. Então, esse composto da ureia, ele é muito menos tóxico que a amônia, pode continuar na corrente sanguínea até chegar nos rins para ser filtrado, tá certo? Professor, da onde veio essa amônia? Já te disse, essa amônia ela veio da degradação de aminoácidos e proteínas, da degradação de ácidos nucleicos, bases nitrogenadas e da degradação de ATP, ADP. Tudo isso envolve nitrogênio, tudo isso forma amônia no nosso corpo, tá bom? Então, beleza. Depois que o fígado formou a ureia e o ácido úrico, esses elementos estarão no sangue. Pelo sangue, você já viu, isso vai correr o nosso corpo todo. Vai ser bombeado através de artérias e vai sendo recolhido através de veias. Beleza. Aí, quando esse sangue passar pelos rins, ele vai ser filtrado. Observe a anatomia dos rins. Os rins ficam aqui na posição lombar, atrás das nossas costas, mais ou menos desse tamanho, né, cada um dos rins. Tem uma capacidade filtradora grande, tipo, vão filtrar o nosso sangue mais ou menos umas 7 ou 8 vezes por dia. Né? O nosso sangue todo vai ser filtrado por dia. E ali nos rins, a gente observa a chegada de uma artéria renal, em vermelho. Essa artéria ela sai da aorta, ela desce e ela se ramifica para os dois rins, trazendo o sangue arterial, que vai nutrir, mas também vai ser filtrado, né? E vai sair dos rins também uma veia renal. A veia renal sai do rim direito e do rim esquerdo e volta, né, para o coração. A veia renal ela já vai estar trazendo sangue com gás carbônico, mas filtrado. Ou seja, as impurezas já foram removidas daquele sangue. Então, conforme ele vai passando ali a vários ciclos diários, você vai removendo todas as impurezas do sangue, todos os elementos do sangue que são tóxicos, tá? Inclusive a ureia. Beleza? Vamos lá. Continuando aqui a história... Após a filtração, que eu já vou abordar para você, o rim vai produzir a urina e a urina vai sendo canalizada aqui por esses dois vasos chamados de uréteres. Uréter direito e uréter esquerdo, juntando os uréteres. Eles vão canalizar a urina dos rins até a região da bexiga. Como eu te disse, a região da bexiga ela é de tecido muscular liso. Ela tende a esticar, aumentando o seu tamanho, o seu volume, para conseguir reter a urina ali, que vai chegar mais ou menos uns 400 ml no máximo, numa pessoa adulta. Né? De acordo com observações, a gente vai ver que crianças vão reter menos, mulheres grávidas. Numa história, a mulher grávida ela vai tendo uma obstrução aqui, porque o bebê crescendo, ele vai comprimir tudo, isso empurrando lá, não deixando que a bexiga se dilate, né? Então acaba com a mulher que está grávida, ela vai ao banheiro com mais frequência, sim, né? Olha só, na ponta dessa bexiga eu vou ter um músculo, que é o esfíncter mictório. Esse músculo anelado assim, ó, forma de anel, ele vai ficar contraído, e aí a urina não passa. Quando ele é aliviado, a urina passa e desce para a uretra. A uretra ela vai terminar o sistema excretor. Ela vai fazer parte do sistema genital masculino e feminino. Né? Vai passar ali pela região genital, mas ela vai ser componente do sistema excretor, certo? Da excreção. E aí é o seguinte, esse esfíncter mictório que retém a urina, ele é de controle involuntário, voluntário.
Quer dizer que no início da nossa vida a gente não consegue controlar, mas a partir do tempo a gente consegue reter a urina. Então a gente comanda ele voluntariamente, impedindo que a urina seja eliminada a todo e qualquer instante. Mas no início da vida você não consegue comandá-lo. E no final da vida pode ser também que você tenha problemas de continência urinária, porque esse músculo está muito flácido, ele não está bem muscular, bem rico em fibras. E aí acaba que também no idoso, às vezes você observa a incapacidade de reter a urina, tá bom? Então é isso. Artéria renal, veia renal, rins, direito e esquerdo, ureter, bexiga, esfíncter mictório, uretra. Pessoal, quando eu observo o rim em corte, eu vejo essas regiões aqui, ó, que são as chamadas pirâmides renais. Uma pirâmide renal é um corte desse. Ali não é bem uma pirâmide, mas é assim, uma estrutura que representa uma fatia dessa dos rins. Nessas pirâmides, eu vou conseguir ver vários néfrons. O néfron é a estrutura da filtração dos mamíferos. Uma pessoa que está com problema de rim, ela procura o nefrologista, que é o médico que cuida dos néfrons. Então, o néfron ele é a ferramenta da filtração e da reabsorção. Tá? Tem alguns pontos muito importantes nesse néfron que a gente vai ver agora. É importante que a gente pense também, entenda, que em cada rim existem milhares de néfrons. Todos eles estão fazendo a filtração agora, nesse exato momento. Tá? E quando alguns néfrons começam a morrer, vai diminuindo a capacidade de filtração, fazendo com que você possa vir a apresentar problemas, né? Problemas relacionados a essa filtração aí. Então vai começar a falar que o rim tá parado em 50% ou tá parcial, né? E se isso for se prolongando, você vai acabar tendo uma falência renal, precisando ser submetido à hemodiálise, por exemplo, né? Mas isso é assunto para depois. Vamos ver como é que o rim funciona, como é que os seus néfrons funcionam. Pessoal, a gente vai ver aqui, ó, que existe uma artéria vermelha aqui, ó, chegando, né, nessa região 1 do néfron. Então a artéria traz o sangue que está tóxico ainda. Ela vai chegar aqui, aí depois ele vai se ramificar assim, ó, vai descer região 2, região 3, região 4, 5. Quando chegar aqui na região 5, a urina já vai estar prontinha para escoar pelo ureter e chegar na bexiga, tá? Veja que, adicionalmente, ao longo do néfron vai correr também uma veia. A artéria vai ser responsável por trazer o sangue não filtrado, o sangue tóxico. Essa veia que vai correr em volta, ela vai ser responsável por reabsorver o sangue que já foi filtrado, ou seja, reabsorver alguns elementos da urina que ainda podem ser úteis. Tá? Eu vou deixar isso claro já já. O que que acontece? Então você vai ter um néfron dividido em parte 1, 2, 3, 4 e 5. E uma artéria e uma veia. Eu vou apagar aqui para a gente poder escrever o nome daquelas partes, tá bom? E a gente conseguir entender. Guarda um minutinho. Pronto, pessoal. Agora que eu já apaguei, a gente pode escrever o nome daquelas estruturas ali do néfron. Vão ser, ó, a região 1, chamada de glomérulo ou cápsula de Bowman.
Essa região é responsável pela filtração. Região 2, tubo contorcido proximal. Região 3, alça néfrica ou alça de Henle. Dois nomes que pode ter, tá? Região 4, tubo contorcido distal e o 5, ducto coletor. Lembrando, pessoal, que aqui o A significa arteríola, né, que vem da artéria renal, trazendo sangue que está tóxico, que está sujo, com impurezas ainda. E o V significa vênula, vênula renal, que é aquela veia que vai voltar para o coração, trazendo o sangue que já foi filtrado, tá bom? Então, como é que funciona isso? Veja só. Essa parte aqui do glomérulo é onde acontece a etapa da filtração. Já essa outra parte aqui, 2, 3 e 4, é onde vai ter a reabsorção. E na parte 5, a excreção, ou seja, a eliminação total dessa impureza. Tá? Vamos observar ali como é que funciona. Veja só. A região 1 do glomérulo, ela exerce forte pressão sobre o vaso sanguíneo. É uma região de compactação, compressão. Conforme o vaso sanguíneo se ramifica e adentra o glomérulo exerce força de pressão, de sucção nesse calibre desse vaso. Então o que, que o glomérulo faz? Ele acaba por atrair o plasma sanguíneo, sugando o plasma sanguíneo de dentro da arteríola para o interior do glomérulo. Então ali consegue acontecer uma filtração. Por quê? Porque o glomérulo exerce força de pressão que puxa o plasma sanguíneo daquele sangue para o interior do glomérulo. Esse plasma, você vai lembrar comigo, esse plasma ele está rico em água, em hormônios, em vitaminas, em anticorpos, em proteínas, também tem ureia, também pode ter ácido úrico, sais minerais, aqueles elementos que ficam ali distribuídos no plasma sanguíneo, né? Então, todo esse plasma que vai ser chamado de filtrado, né? O filtrado, ele vai aparecer aqui e ele vai começar a escorrer aqui por dentro. Ao longo da região 2, descendo da região 3, volta à região 4 e vai para 5. Então, na região 2, 3 e 4 do néfron, o que vão acontecer agora são reabsorções. Reabsorção de água, reabsorção de proteína, reabsorção de enzimas, enfim, de substâncias úteis. Existem substâncias naquele filtrado que ainda servem para você. Por exemplo, se você está numa dieta pobre em água, né, a água é vital para sua sobrevivência. Então o rim vai ser estimulado a reabsorver mais água, para deixar o mínimo de água na composição da urina. Então nesse momento você vai ter uma maior reabsorção nas regiões 2, 3 e 4 de água. Agora, se você está numa dieta de bastante ingestão de água, na verdade o teu corpo não está se dando ao luxo de reter água, então vai ser informado e o néfron vai deixar com que a região 2, 3 e 4 pouco reabsorva água, deixando a urina mais líquida, mais diluída. Quando você bebe bastante água no seu dia a dia, urina clara e diluída. Quando você bebe pouca água, urina concentrada, né, e bem escura, bem amarelada, tá bom? Rica em ureia, claro. Então, a região 2, 3 e 4 vão fazer a reabsorção do filtrado.
E essa reabsorção vai devolver para a veia renal os elementos úteis, tá? Aí, naquela parte 4 ali do tubo contorcido distal, a urina propriamente dita, rica em ureia, em sais, ácido úrico e água, ela vai ser eliminada para o ducto coletor. O ducto coletor, ele vai pegar e canalizar uma série de néfrons. Vai ter néfrons jogando urina por aqui, outros vão jogar por aqui e vai. Ele vai unindo, ele é coletor, ele vai canalizando toda a urina de maneira a formar essa urina e conseguir escoar ela pelo ureter, que vai então começar a encher a bexiga urinária, tá certo? Então, o papel dos ductos coletores é ir unindo essa urina, né, em vários pontos, a partir de vários néfrons, para que você possa, no final, despejar tudo isso no ureter que vai enchendo a bexiga, tá bom? Então é isso, pessoal. O néfron é constituído de glomérulo, tubo contorcido proximal, alça néfrica, tubo contorcido distal e ducto coletor, fazendo ali a etapa de filtração, reabsorção e excreção. Pessoal, existe mais para a gente trabalhar aqui. A gente tem que falar do controle dos rins, controle de água, controle hormonal, reabsorção de água, reabsorção de sais. A gente tem que falar aqui de algumas outras particularidades, incluindo aqui os problemas renais, como que se forma um cálculo renal, uma pedra nos rins, como que aquele néfron obstruído. Mas isso é detalhe que a gente vai falar no nosso próximo encontro, tá? Vou colocar tudinho para vocês. Ó, espero que vocês tenham gostado. A gente continua junto, tá? Fiquem com Deus. Tchau, tchau.